cara. Lotei um voo, mas o assessor. Xbox 360. Aí, ó. Chave. Aí, ó. Não, pior... Nossa, é na hora mesmo. Só no movimento, tá bom? Olha lá. Olha lá, tá vendo? Aqui eu tô com uma mão só, mas olha lá, vocês estão vendo? Olha lá, olha, escolho por aqui, ó. Tá vendo? Top demais, né? Ó, você vai acertando por aqui, ó. Nossa, top. Só que já não tem nada, só sensor na mão, o movimento, né? Todo com o corpo. Os gráficos mais, tá? Sabe mesmo, né, velho? Nossa, ó, tá da hora esse coisa.